É tarde para todo. É tarde para todo. Para possuir, para amar, para vencer, para lutar, mesmo para perder, mesmo para fiar. É tarde para ser. Embrulla-te em silêncio, em noite, que não te ouçam, nem te vejam, sem voz, sem forma. Não há tímpano que queiras ferir. Não há meninha que queiras escandear. Arreconchega-te no teu canto. Antes do novo século, ali te toparán. Mas não temas. Como serás uma presa de cinza, não te reconhecerão. Espelido pola vasoira do esquecimento, no ar te desvanecerás. Cando comprendas, és maior de idade. Entre mentres, só xerme na matriz. Tens que afacerte a infelicidade. Outro xeito non hai de ser feliz. Carballo Calero, en Cantigas de Amigo e outros poemas. A maior parte desta poesia é hipocrisia. Não quer dizer nada e nada diz. Se algo quiser dizer, algo diria. Quer somente fingir que não fingia, oferecendo enganos para ti, que finges crer que é verdade a mensagem que te envia e finges que tens saudade da saudade que a exprimia alguém que não a sentia, mas que se enganava a si, cúmplice da tua porfia de enganar a ti e a si. A ti, fingindo entender. A si, fingindo saber o que queria dizer, ainda que não o sabes, pretendendo ter as chaves para abrir o que nunca se fechou porque nunca teve portas, e aquelas palavras mortas ajuntavam-se ao achou, não por santa inspiração, nem por subconsciente graça, por rotineira trapaça e vazia pretensão. Assim é feita desta arte, com notória hipocrisia, a maior parte desta poesia. Retiro-me, vou-me, sem dar um portaço, sem insultar-vos, saudando-vos sem efusão, certamente, mas certamente com correção. Na minha loita sensual contigo, mulher, na minha loita contigo, homem, não fui obsceno, não fui cruel. Não substituí nas doas do rosário por rosários de blasfêmias. Pouco entusiasta do meu corpo, mantive-no limpo sem despi-lo demais. Considerando-me inferior a muitos indivíduos, estimo-me superior a muitas congregações. Mas os meus deuses esborralham-se. Não quero adorar os vossos, que se hão de esborralhar também. Não quero vos converter. Não sou um dabondo caritativo, nem dabondo fanático para isso. Singelamente, ponho-me à beira. Escolho um recanto para arrematar decentemente. Se acho um código para não morrer de fome, extinguirei-me na escuridade ao chegar minha hora. Mas se me negardes o código por razões de princípio, morrerei de fome, que vem de ser o mesmo. O peso da soledade non é para todas as costas. Baixo unha luz cenital, o home é o fito senlleiro, un que se non proxecta, atlas que o ceo sostén. Deixa, pois, aos que han mester esa droga vitamínica, o amor, a ilusión, a esperanza, aínda que sexa unha sombra. Unha sombra é algo, unha sombra acompaña. Só os mortos non teñen sombra, porque xa non lles dá o sol, ou porque están no seu centro. De Futuro Condicional, de 1982. Bicos a todos e a todas.
Seria tão doce eternizar este longo serão de inverno. O velho a fumar a sua pipa, a velha a cozer a sua roupa. Afora, o vento, a chuva, o tempo. Dentro, o silêncio e a quietude. A vida sorda, a vida imóvel. A morte só dá vida à vida. A felicidade gravada no muro como a borboleta. Um minuto multiplicado, igual a si mesmo, imortal. Cria o pensamento do seu céu, eternizando o instantâneo. Do lustrego, vai o sol perene, da efêmera flor, um paraíso. A velha, com as horas e dias, com retrincos do tempo, vai o sudário do infinito. O velho fuma intros de lembranças, com anéis de sono, formas estreias da eternidade. Poema de Carvalho Caleiro em Futuro Condicional. 1982. Qualquer lugar é bom para morrer. Não se distingue o homem da mulher. A morte é neutra, das todas, em alemão. Gênero e sexo não sempre vão da mão, pois uma coisa é anatomia e outra gramática, falar dicotomia. Não vejo a morte feminista ser, qualquer lugar é bom para morrer. Donos do tempo passado ou do atual, a morte a todos trata-vos igual que aos cavaleiros. Violenta a história de muitas mulheres morreram assim. Em Rouen foi Joana d'Arc queimada. Antoinette em Paris guilhotinada. Em Chapardic, João foi perecer. Qualquer lugar é bom para morrer. Eis uma flor para o lume, o mar, a praça, o passo ou qualquer lugar onde a mulher tem o seu passamento. Erga-se a rosa sobre o movimento. Nessa matéria não é discriminada. Inês Ferida, Mariana Agarrotada, Marijô Sulagada, Jeanne Ardê. Qualquer lugar é bom para morrer. A vida. Non sei se es formosa ou laida, vida. Só sei que es e máis saber non quero. Formosa e laida son verbas, termos, nomes, ganchos de néboa para preixar os seres. Seta que zoa, non sei se queda ou rauda. O teu zunir é chifro do seu paso polas entrañas do tempo cristalino, ou é balbor dos átomos que bulen na eternidade nun intre sempre o mesmo. Mais es, e abonda, o forza, o chama, o brado. O branco está no ínfido ou no teu miolo. O vida, amor de peitos abalantes. Non ben nen mal, así, así o teu nome. Rendérsete de apreixar é o xeito, enxebre feito que rexeita a gaiola da idea. A tal silván, paxaro de asas podentes, ti, que creban os arámios. Avi morrente de peteiro alapado, de reixas poutas, non queiras domeala, mas o seu no seu lomo, amiga, acollerate. Se non tencionas os pulos, enfrentarlle. E ledo, vas polo seu lar sen medo. En Anxo de Terra, 1950. Se Avalon é a ilha das maçãs, eu quero ir a Avalon e dormir esperando-te todo o tempo preciso para que me ofereças alguma noite o fruto que me negas agora. Recuperado a tua alma de fada, has-me tratar com magnanimidade e dormirás comigo sob a macieira paradisíaca, sem medo ou repressão de invejosas potências ou ciumosos poderes. Será um sonho gentil, sem mágoa, sem remorsos. Um sonho como a vida, como a morte. Por isso eu quero ir a Avalon, a ilha das fadas e as maçãs. O teu retrato ante mim, por um cristal protegido, é um espelho duvidoso. Ao olhá-lo, o meu rosto vejo com o teu rosto misturado. Aquela boca é a tua ou a minha? Aqueles olhos são os teus olhos, os meus? Assim vejo diante de mim um rosto que não é o teu, um rosto que não é o meu e que aos dois se nos parece. Duvidoso espelho, antecipa-me paternidades.
pois no fundo do cristal, milagre, se me revela a faciana que terá o filho nosso que dorme lá, no berço do vindeiro. Poema de Pretérito Imperfeito, 1980. Sempre a anelar a terra prometida. Hai tanto tempo que ninguém relembra se foi o mesmo que a promessa fixo, transformando o desejo em esperança. E agora no horizonte a terra se ergue. Xa non sabemos se existiu outrora ou foi a arela a que criou do lume. No sarego do tempo domeado, o que a futilidade hoxe callada. A realidade contemplamos, cheios do desacougo do triunfo incrível. Amigo, o teu caminho já está andado. Amigo, o teu caminho já está andado. Mal que bem, cumpriste uma tarefa. Aos que o julgam com relativa severidade, dê-lhes que a ti a olhas com absoluta indiferença. De neno, criste te senhor da tua vida. De velho, vês que foste só um criado. De uma força cega ou de uma vontade consciente, não sabes o nome do teu amo. As belezas carnais que amaste, já esqueletos. As ideias puras, borroços arabescos. A chave que deram para a tua tradução resultou afinal que não abria o texto. Poderias te consolar com a graça renovada daquela forma risonha que te engaiolou sempre. Mas a chuva de pétalas que outrora te agarimou levou-na longe de ti um longo vento de neve. Não aguardas louvança que arreu desprezaste. Compaixão não a esperas, porque nunca a pediste. À voz incompreensível que fustrega o teu lombo, resposta com silêncio das tuas cicatrizes. Non sei se matei. Estive na trincheira, non vin o meu inimigo. Disparei. Non sei se matei. Fun ferido, mas eu non sei se matei. Toupa cega. Non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadro ten visto o meu inimigo, olladas de fogo cruzanse entre os dous. Eu e o meu inimigo. Fun ferido. Eu non sei se matei.